Oração pela paz interior. Não deixe de ouvir essa oração, ela vai mudar sua vida por completo. Antes de ir para a oração, peço que curta, comente, compartilhe e salve esse vídeo para abençoar mais pessoas. Meu Senhor. Em meio ao tumulto da vida, buscamos a paz que só tu podes conceder. Concede-nos. Senhor, a serenidade para aceitar aquilo que não podemos mudar. A coragem para mudar o que podemos e a sabedoria para distinguir uma coisa da outra. Que nossa mente se acalme diante das preocupações e ansiedades, encontrando refúgio em ti, fonte de paz verdadeira. Que nossos corações sejam preenchidos com tua paz que excede todo entendimento. Irradiando tranquilidade em meio às tempestades da vida. Que possamos encontrar descanso em Tua presença e experimentar a paz que só Tu podes oferecer. Amém. Compartilhe esse vídeo com pelo menos 5 amigos. Deus abençoe.